aí galera, mais uma dica da Autoforte. Tá com barulho, problema na roda, barulhinho chato, incomodando? Ó, pode ser pinça de freios, viu? Primeiramente, silicone na pinça, um dos problemas que pode resolver. Fita 3M, ajuda demais, até melhor um pouco o silicone. Ou essa peça aqui, ó, é só pegar, desamassar ou substituí-la ela. É para estar resolvendo o problema de pinça. A pastilha da folga, geralmente acontece isso nos carros da Volks, agora está acontecendo com esse modelo de carro aqui. O cliente já trocou o coxim, suportes, embuchamento, não resolveu. Já passamos silicone, não resolveu. Vamos agora para a terceira etapa final para estar resolvendo o problema dele. Mais dicas pode acompanhar o nosso canal.